Aqui no município de Rolim de Moura, o número de pessoas contaminadas com Covid-19 continua subindo, né? Nós temos já nesta semana, nesta quarta-feira, mais dois óbitos registrados aqui no município de Rolim de Moura. A gente vai conversar agora com o diretor do Hospital Municipal, Ronildes Gonçalves, que vai explicar para a gente como que está, né, o quadro de servidores aqui no Hospital Municipal. Ronildes, é uma situação preocupante porque há servidores também que acabaram se contaminando. É uma situação complicada, né? Porque nós tivemos aí já dois óbitos, né? Que os nossos médicos, dois médicos já foram, a Dolores é outro dia. Então, cada vez mais, né? Tá ficando difícil a situação. A contaminação, ela não parou. Ela não parou. Hoje eu tô com três funcionários, tenho dois internados e um em recuperação em casa. Os dois que estão internados, tá fazendo seus exames, está em fisioterapia, está em oxigenoterapia, então eles estão sendo tratados. E para não chegar numa situação pior, né, de encaminhamento, esses negócios. Outro dia nós tivemos o nosso secretário também, que saiu da cidade de Rolim de Moura, foi fazer o tratamento, está bem em casa, está fazendo suas fisioterapias, está melhorando o seu quadro clínico. Então, um alerta à população, a gente sempre faz esse alerta à população, cuidados. Cuidem-se, cuidem-se. Por exemplo, assim, aí você fala assim, não, mas o pessoal da saúde não foram vacinados? Todos eles foram vacinados, mas estão internados com o quadro clínico das doenças. Então, as pessoas, por exemplo, assim, mesmo com a vacina, nós estamos tendo esses quadros clínicos aí das pessoas, né, nos seus exames, está dando muito alterado. Nós temos dois servidores internados e temos dois servidores em reabilitação em casa. Nós já temos uma defasagem de servidores há muito tempo. Nós já vemos falando há muitos anos isso aí, que é uma defasagem muito grande de servidores, não por doenças, né? Mas uma maioria delas porque passaram em outros concursos, porque realmente pararam de trabalhar, outros aposentaram. Então, como não se teve concurso público nos próximos dias, nos próximos anos anteriores, aí nós trabalhamos com o que temos, né? Então, é uma defasagem muito grande. Cada vez que uma pessoa fica doente, são 14 dias, são 15 dias, são 20 dias, são 30 dias que eles ficam recuperando as suas doenças. E aí, com certeza, a defasagem vai só aumentando. Então, mais do que nunca, o hospital hoje realmente é só para urgência e emergência. A população deve procurar os postinhos, as unidades básicas de saúde. Pois é, o que eu venho orientando muito a população, olha, procure os postos de saúde, né, para vocês fazerem a profilaxia da doença, fazer uma consulta bem feita. Às vezes também temos uma defasagem muito grande nos postos de saúde, que às vezes ontem mesmo teve uma complicação aqui no hospital. Eu tinha dois pacientes entubados, tinha um médico fazendo viagem com outro paciente entubado para Porto Velho. Então, tive que conversar com o pessoal que estava ali aguardando as consultas, né, porque um paciente entubado, ele requer vigilância 24 horas. Então, aí o outro paciente também estava entubado, requer vigilância 24 horas do médico. Então, as consultas, elas vão ficando, vão esperando, vão demorando um pouco mais. Então, procure os postos de saúde, procure o Sentinela e um alerta também às pessoas que acordam depois do trabalho. Cara, olha, eu vou falar com você. Tem muitas pessoas que acordam após o trabalho e aí vêm para o hospital pegar atestado. O que tem de muitas pessoas fazendo isso acaba acarretando o trabalho aqui no hospital, acaba fazendo barulho ali na frente, falou: não, mas eu tenho que provar que eu vim aqui. Ontem mesmo um rapaz falou para mim: não tem como pelo menos tirar uma Xerox da ficha para me levar para o meu patrão, porque eu acordei e não fui trabalhar. Cara. Então a gente não tem como resolver essa situação. Um querendo atestado e o outro entubado lá dentro com o médico 24 horas, meio que intensivo. Então é uma situação preocupante, né, para as pessoas. Então acordem no horário certo, vão trabalhar, vão fazer o trabalho de vocês, que o hospital ele funciona das 7 às 7, todo mundo acorda cedo, todo mundo chega cedo para os seus trabalhos e todo mundo está aqui para ajudar.